A eFiscal é uma franquia de serviços de revisão, auditoria e consultoria tributária focada em empresas do setor de comércio que operam com regime do Simples Nacional e revendem produtos sujeitos a exceções tributárias. Desta forma, o nosso portfólio de produtos foi dividido em quatro soluções que englobam tais empresas: e-farmácia, e-revendedor, e-bar e restaurante e e-minimercado. O objetivo é reduzir a carga tributária da empresa e identificar situações de pagamentos realizados a maior nos últimos 60 meses através da análise de todos os procedimentos fiscais relativos aos produtos com tributação monofásica de PIS e COFINS e substituição tributária de ICMS. Tais valores poderão ser aproveitados para compensação com tributos vencidos ou poderá ser solicitada restituição em espécie. O público-alvo são empresas enquadradas no Simples Nacional, no setor de comércio, dos segmentos de farmácias, bares e restaurantes, minimercados e revendedores de autopeças, pneus e produtos de beleza. Como as principais vantagens da solução para o cliente final, podemos destacar: pagamento no êxito, ou seja, somente haverá remuneração se a E-Fiscal identificar situações de pagamentos realizados a maior. Trabalho desenvolvido por profissionais qualificados. A E-Fiscal faz parte do Grupo Estúdio, que tem mais de 15 anos de atuação exclusiva no mercado tributário. Agilidade nos processos. Os trabalhos são realizados totalmente em esfera administrativa, sem necessidade de aguardar decisões judiciais, e são entregues cerca de 50 dias após a assinatura do contrato, desde que entregue a documentação necessária no prazo previsto. Ausência de risco. Todo o trabalho é executado de acordo com a legislação fiscal vigente e em conformidade com as normas da Receita Federal e Secretaria da Fazenda de cada estado. Para o franqueado, as principais vantagens são: grande quantidade de empresas com perfil para aquisição do produto. Segundo dados da Receita Federal, o Simples Nacional é o regime de tributação de 83% das empresas brasileiras. E em qualquer região do país, existe um grande número de drogarias, minimercados, bares e restaurantes e revendedores de autopeças, pneus e produtos de beleza. Público-alvo carente de soluções tributárias. O foco das consultorias tributárias, em geral, é em empresas de médio e grande porte. Portanto, essa é uma oportunidade ímpar de atuar em um mercado pouco explorado. Honorários somente no êxito. Esta característica facilita muito a abordagem ao cliente, que somente terá desembolso se a E-Fiscal identificar oportunidades para a empresa.